E ele abriu o braço. Era Vamos ver a cobrança de Renatinho. Magrão! Sobrou. Branquinho tocou, a chance do gol. Gol! Flávio Caça-Rato é do Santa. Agora 17 minutos de jogo no segundo tempo. Renatinho bateu a falta, Magrão fez uma defesa espetacular. E aí Branquinho aproveitou o rebote e de voleio Flávio Caça. Raul, lançamento para o Caça-Rato, vai sair Magrão. Caça-Rato, a chance do primeiro gol da decisão. Driblou o goleiro, Caça-Rato! Santa Cruz chega ao primeiro gol desta decisão aqui na Ilha do Retiro. Lançamento para o Flávio Caça-Rato, que teve a frieza para driblar Magrão e mandar no cantinho de pé esquerdo para fazer 1-0 e levantar a torcida tricolor aqui na Ilha do Retiro. Por todos os ângulos, o gol de Flávio Caça-Rato. Santa aumenta a vantagem nesta decisão contra o Sport. Mais uma vez o gol do atacante do Santa.